Quem consagra a medicina da cacau sabe que ela trabalha de uma maneira sutil em relação a outras medicinas, como a ayahuasca e o rapé. E até por ser derivada de uma fruta que se é vendida até em mercado, algumas pessoas entendem que pode sair servindo medicina da cacau para todo mundo. Será que isso é verdade? Eu sou a Renata Teixeira e, como guardiã da medicina da cacau, eu preciso te contar algumas coisas sobre ela. Primeiro, é muito importante você ter intimidade com a medicina. Antes de servir para outras pessoas, é importante que você vivencie, experiencie a medicina em você. Até porque essa é uma medicina de relações que a gente fala bastante. Eu passei por um processo de 21 dias de consagração diárias, seguidas de cacau. De alguma forma, eu me relacionei com aquela medicina durante 21 dias seguidos. Isso foi muito importante para eu vivenciar as mudanças que essa medicina trouxe no meu corpo físico, até a quantidade de medicina que o meu corpo, para o meu corpo, para minha pessoa, era suficiente. Tudo isso foi um estudo de entender no meu corpo emocional, energético, espiritual, mental, como que a cacau trabalhou, inclusive adicionando, experienciando, né, fazendo alquimia ali com a interação com outras especiarias. Enfim, foi um processo de estudo muito grande que me trouxe uma intimidade com essa medicina tamanha antes de começar a fazer cerimônias. E esse processo de vivenciar tão intensamente a medicina na minha vida foi importante para o meu desenvolvimento, meu autoconhecimento dentro desta medicina e também para me ajudar a guiar outras pessoas nesse processo. Inclusive, se você tem interesse de passar por esse processo dos 21 dias consagrando a medicina da cacau com minha mentoria, é só clicar aqui na descrição, tem um link com todas as informações. Mas voltando, nem todo mundo pode consagrar a medicina 21 dias seguidos na dose recomendada. Isso é importante você ter clareza de que estudo é importante, que é o segundo ponto que eu venho trazer. Estudar a medicina é muito importante para você saber quais são as contraindicações, entender quem pode e quem não pode tomar cacau. A cacau é sutil, a cacau é leve, é a medicina do amor, das relações que trabalham o nosso coração, mas ela não é indicada para todos e todas. Há algumas restrições. Sim, é importante entender quais são os nutrientes, os minerais, as ações que essa medicina traz para o nosso corpo físico, entender como ela trabalha também no emocional, no energético, no espiritual. Então, além de você passar pelo processo de transformação na utilização dessa medicina para você, também é muito importante que você estude a parte teórica dessa medicina para que você saiba e entenda quais são os benefícios, as contraindicações, as reações que as pessoas podem ter. Quem pode, quem não pode tomar cacau, fazer uma ficha de avaliação para saber, né, quando você começar a fazer as suas cerimônias, quem tá vindo tomar, se tem alguma questão de saúde, enfim. Se você ainda não tem a segurança para falar sobre a medicina e entender todos esses pontos, talvez seja mais importante nesse momento você buscar se aprofundar ainda mais. Talvez ainda não seja o momento de você servir para outras pessoas. Sobre iniciação, é uma pergunta que eu recebo bastante, se Renata, para eu servir cacau para outras pessoas, fazer cerimônias de cacau, eu preciso necessariamente passar por um processo de iniciação? E a minha resposta é não, né? Desde que você tenha segurança em entender, tanto teoricamente quanto na prática, como a medicina trabalha e funciona, de ter experienciado as transformações que ela traz na sua vida, se você tem segurança sobre esses pontos, tá tudo certo. Não precisa passar por um processo de iniciação. Eu, particularmente, acho legal, importante, acredito que esses momentos de iniciação marcam a nossa alma assim para sempre e é um processo de transformação, realmente. É, ser mentorada por uma pessoa que você confia, alguém que já está nessa estrada há mais tempo, e até alguém que você tem ali como referência, como um porto seguro, no caso de alguma dúvida, de uma necessidade, tem a quem recorrer. Isso, para mim, pessoalmente, é muito importante. A minha iniciação foi com a Thali, lá em Itanhaém. Foi um processo incrível de transformação, de vivência.
de diversas práticas com a medicina da cacau, e eu particularmente acredito que a iniciação seja um processo presencial. Eu sei que online a gente consegue muita coisa, mas se você tem interesse, eu só consigo online, em algum momento da vida faça uma iniciação presencial, porque ela é transformadora. A vivência e a experiência, a troca energética de viver e vivenciar aquilo ali é incrível e é transformador realmente. O quarto ponto que eu quero trazer é sobre irmos além do estudo da medicina da cacau como derivada do povo maia e dos povos andinos, né? Existem cerimônias voltadas a Ixcacau, que é a deusa da cacau, que é uma deusa cultuada pelo povo maia, que é a mãe, né, dessa medicina. E eu acho isso muito importante nós honrarmos, entendermos e buscarmos vivenciar Ixcacau no nosso dia a dia e agradecer por essa medicina tão linda. Mas é muito importante você buscar o seu servir em conjunto com a medicina, seja dentro do xamanismo de diversas vertentes, seja dentro da Umbanda, de algum outro culto africano, seja dentro do hinduísmo, seja no sound healing, seja no yoga, enfim. O cacau, ele vem para potencializar e expandir o seu servir a partir do seu coração, né? Seja em conjunto com a sua arte, com a música. Então é importante que você aprofunde e busque entender como a medicina da cacau pode agregar no seu trabalho, né? Então, não tentar, não buscar fazer o que todo mundo faz, ou ser um espelho daquilo que você acha que tem que ser. Ah, Renata, mas a cacau é uma medicina que não é nativa brasileira, como medicina, ela vem do povo maia, então eu tenho que trazer todos os saberes do maia e fazer cerimônias dentro dessa cultura, dessa mitologia, e é isso. Se isso faz sentido para você, é a sua vivência isso, beleza. Se não, não tem por que você se forçar a se moldar alguma coisa. É como eu entendo, né? Como eu já falei lá no início, a cacau é uma medicina que se relaciona muito bem com egrégoras e com pessoas, com especiarias, enfim, ela é uma medicina de relações. Então é importante que você relacione e agregue a cacau com aquilo que você já é, com aquilo que faz sentido para você, com aquilo que é a sua guiança, né? Para você guiar os trabalhos de acordo com a sua energia, com aquilo que você acredita. E isso tornará a sua cerimônia única, porque é a sua experiência e a sua vivência, os seus estudos em conjunto com a macacau. O quinto ponto que eu gostaria de comentar aqui é sobre você saber lidar e não só guiar. Você, como uma cerimonialista, é importante que você não apenas guie a cerimônia em si, que você tenha familiaridade com o tema que você está trazendo, com as ferramentas que você oferece, mas também que você acolha e saiba lidar com cada uma das pessoas que está participando. Às vezes a pessoa pode ter uma crise de choro, tremedeira, coração palpitar e ela se assustar com aquilo, ou até mesmo vir à tona uma situação traumática, sentimentos, né, emergirem naquele momento. E é importante que você acolha essa pessoa, acalme essa pessoa, claro que sem interferir no trabalho que está acontecendo ali com ela através da medicina, mas que você saiba lidar com isso, que você tenha segurança para lidar com essas situações. E isso é adquirido com o tempo e com a experiência. Como? Passando pelo processo da transformação da medicina na sua vida, se aprofundando na parte teórica também e vivenciando a medicina como um todo. Para saber informações sobre cerimônias guiadas por mim, me segue lá no Instagram, é As Filhas da Natureza. E se você gostou desse vídeo, se você tem alguma pergunta ou se você tem algo a complementar essa lista aqui que eu fiz, deixa aí no comentário que eu sou muito grata. Gratidão, Rea Cacau!